Olá pessoal, tudo bem com vocês? Eu sou Miguel Onofre e vim aqui falar para vocês um pouco sobre o tratamento do bruxismo com o uso da toxina botulínica. É sabido que existem outras formas de tratar o bruxismo, o principal delas é controlar o estresse, a ansiedade e também usando placas biorrelaxantes na cavidade bucal. Mas um tratamento muito importante também, que tem tido muito resultado positivo, é o uso da toxina botulínica. O uso dela é semelhante a um relaxante muscular que alivia a tensão, a tensão das fibras musculares e tem os locais adequados para as aplicações. Então, para o tratamento de bruxismo também se usa a aplicação profissional da toxina botulínica em pontos adequados, pontos onde que vão fazer a função que é importante. Também existem outros usos da toxina botulínica, principalmente na área facial, bucomaxilofacial, por exemplo, para tratar sorriso gengival. É uma técnica muito importante para dores temporomandibulares, né? Existem dores temporomandibulares que são muito graves e um dos tratamentos é a toxina botulínica. E também para a harmonização orofacial, né? Muitos tratamentos importantes, como para pé de galinha, tratamentos para as rugas de expressões e outros tipos de tratamento. Então, pessoal, é isso aí. Procure um profissional, um cirurgião dentista, principalmente os especialistas em harmonização orofacial, em urgências, em cirurgia bucomaxilofacial, para cuidar dos seus problemas de bruxismo, dores temporomandibulares e fazer o cuidado mais adequado. E também entre no Instagram do Sistema de Integralização da Saúde para saber um pouco mais sobre esses e outros cuidados com a saúde e assim também como um cuidado completo da saúde. Muito obrigado pela atenção, um grande abraço, saúde e paz, fica com Deus.